inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada
que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada, que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Inteligência abençoada que me faz passar em qualquer prova e qualquer concurso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida.